E Pedro caminhou por encima das águas. Havia noite escura? Sim, mas Pedro caminhou por encima das águas. Havia vento contrário? Sim, mas Pedro caminhou por encima das águas. Havia tormenta amedrentadora? Sim, mas Pedro caminhou por encima das águas. Porque quando o medo sai de teu coração, não há inimigo capaz de derrotar você.